Tribunal de Contas de Minas Gerais realizou no dia 23 de setembro o segundo encontro mineiro de conselheiros de educação. Cerca de 400 participantes, vindos de toda parte do estado, buscaram o TCE com um só objetivo: aprender. Esse trabalho que o Tribunal de Contas está fazendo agora, esses cursos que são oferecidos, são muito importantes. Por quê? Porque nós precisamos de subsídios, de formação mesmo, para a gente entender as contas, para a gente cobrar essa aplicação, né? E também exigir os documentos necessários. Os conselheiros de educação desempenham um papel importante. O conselheiro discute junto com o poder público, de igual para igual, as prioridades e diretrizes para uma determinada política pública, no caso, a educação. Dois aplicativos criados pelo TCE de Minas foram apresentados no evento. Um deles é o Na Ponta do Lápis. O aplicativo para os conselheiros de educação tem uma função importantíssima. O conselheiro, embora distante, ele pode ouvir a voz da comunidade de cada uma das unidades escolares que compõem o município. O assessor da diretoria-geral do TCE apresentou o aplicativo Lupa de Minas. O cidadão tem na palma da mão uma ferramenta onde ele possa verificar os gastos e as receitas do seu município. Além do presidente do TCE Mineiro, conselheiro Mauri Torres, também participaram os conselheiros Vanderlei Ávila e Duval Ângelo e a procuradora do Ministério Público de Contas, Cristina Melo. O conselheiro César Miola, do Rio Grande do Sul, falou sobre a gestão democrática da educação. Eu acho muito importante, valorizo, fiz questão de estar aqui participando, contribuindo, compartilhando experiências, porque os tribunais de contas, como eu disse, têm um conjunto de informações e de experiências acumulado que pode e deve ser compartilhado. Então, o propósito é que os tribunais de todo o país desenvolvam ações nesse sentido.